Na proposta de lei orçamentária para 2017, o governo prevê índices melhores para a economia, como uma redução de 0,7% no déficit das contas públicas em relação a este ano. Para isso, ele conta com um aumento na arrecadação de 26 bilhões de reais. Também estão previstos cortes nos gastos. São medidas administrativas, medidas gerenciais, são reorganização de políticas públicas, alterações nos programas. Nós criamos o Comitê de Monitoramento e Avaliação das Políticas Públicas, que está implementando um amplo, profundo processo de revisão e de rediscussão das despesas. Segundo o governo, o produto interno bruto, que vai ficar negativo neste ano, deve crescer 1,6% no ano que vem. A inflação deve cair de 7,2% agora em 2016 para 4,8% em 2017. O ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, explicou que a proposta de orçamento para o ano que vem leva em conta a proposta enviada pelo governo ao Congresso Nacional, que limita o crescimento dos gastos da União nos próximos 20 anos ao índice da inflação. Ele também afirmou que o planejamento foi pensado considerando que a economia já apresenta melhoria nos índices de confiança. A confiança da indústria sobe, a confiança do consumidor sobe, dos serviços e do comércio. Então, nós temos todos os setores da economia com a confiança em alta, depois de atingir um vale, um ponto mínimo, que foi ao redor da maioria deles em abril.